vocês. Hoje é terça-feira, dia 19 de maio. Gostaram da aulinha de ontem? A gente foi para nossa salinha, né? Matou um pouquinho a saudade. Mas eu quero dizer para vocês que pelo menos uma ou duas vezes na semana as aulinhas vão ser gravadas lá para vocês não esquecerem de como é a nossa salinha de aula. Porque eu desejo muito que a gente volte logo, tá bom? A tia tá morrendo de saudade. Então vamos lá começar a nossa aulinha de matemática. Hoje a gente vai aprender um novo número. Sim, porque a tia percebeu que vocês já aprenderam o número 3, já sabem escrever tudo sobre ele, já sabem todas as quantidades que ele representa. Então, tchau número 3. Agora a gente vai passar para o número 4. É, porque depois do 3 vem o 4. Ó. 1, 2, 3, 4. A tia, mas eu já sei. É mesmo, né, meus amores? A gente faz muitas contagens. Vamos lá contar um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Espero que vocês tenham feito com as mãos também. Mas vamos lá dar boas-vindas para o número 4. É o númerozinho que a gente vai estudar agora. Oi, número 4. Então, hoje a tia vai pedir a ajuda de vocês para vocês completarem uma joaninha comigo. Completar uma joaninha é, a tia Thais fez uma joaninha e ela está à procura de folhas, mas especificamente 4 folhas. Aí vocês vão me ajudar daí de casa. Vamos lá? Então, meus amores, aqui é a nossa joaninha e nós vamos lá levar 4 folhinhas para ela se alimentar. Vamos dar um nome para essa joaninha? Eu pensei em vários nomes, mas vamos escolher um, ó. Maria, Joana e Tônia. Qual vai ser? Acho que Joana, né? Joana, a joaninha. Vamos lá levar as folhinhas pra ela, ó. Ela pediu quantas? 4, ó. 1, 2, não é? Faltam quantas folhinhas? Deixa eu ouvir aí de casa. Mais uma, né? 3. E por último, sim, 4, ó. 1, 2, 3, 4 joaninhas para a joaninha Joana. 4. Obrigada, meus amores. Agora eu vou pedir, como tarefinha de casa, para vocês separarem 4 objetos. Igual a tia Thaís fez aqui, ó. 4 lápis de cor. 1, 2, 3, 4. Aí você pode ter qualquer objeto, contanto que sejam 4. E mande uma foto, tá bom? Essa foi a nossa aulinha de hoje. Beijos!